Olá, boa noite. No ar, a última edição do Repórter NBR desta sexta-feira com as notícias do governo federal. Mais crédito em 2017 para os beneficiários do Plano Nacional de Reforma Agrária. O contrato garante 300 milhões de reais para o crédito instalação. O assentado pode usar o dinheiro para a compra de maquinário, início ou aumento da produção. A dona Isabel mora no assentamento Osiel Alves 3, a 40 quilômetros de Brasília. Ela vive com a mãe idosa e cuida sozinha de 7 hectares e meio de terra. Isabel garantiu, através do Fomento Mulher, R$ 3 mil que investiu na criação de frango, atividade de onde tira o sustento da casa. A gente fez o cadastro lá, né? O cadastro com o projeto e tudo. Aí eu peguei o dinheiro, investi nos frangos. E está dando certo, graças a Deus. Pretendo imprimir mais ainda, né? Como eu falei, eu pretendo aumentar o piquete para poder criar mais ainda. O Fomento Mulher é uma das 5 modalidades do crédito instalação do Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, o INCRA. Um acordo entre o Banco do Brasil e o Instituto garantiu o repasse de R$ 300 milhões ao programa em 2017. O crédito instalação é um financiamento com juros de 0,5% ao ano e prazo para pagamento de até 3 anos, destinado aos beneficiários do Plano Nacional de Reforma Agrária. A linha de crédito é dividida por faixas de renda. O apoio inicial 1 oferece até R$ 2.400 por família, o apoio inicial 2 destina até R$ 2.800 e o fomento chega até R$ 6.400 por família. Dona Inês, também moradora do assentamento, cria ovelhas, planta maracujá e agora quer investir na agrofloresta. Para isso, conta com a ajuda dos créditos de instalação. Ajuda muita gente, porque como a gente sobrevive daqui, então a gente não tem assim, uma condição financeira para a gente estar ampliando tudo que a gente precisa, né? Para 2017, a meta do INCRA é disponibilizar cerca de R$ 770 milhões em créditos e beneficiar mais de 201 mil famílias, como as que vivem aqui no assentamento Osiel Alves. Nós já temos uma proposta de ampliar. Nós estamos avançando com as questões do desbloqueio das famílias, nós estamos aguardando liberação para a incorporação de mais 12 mil famílias no programa de reforma agrária e aí com isso a gente vai, digamos assim, na metade do ano já rumar a meta global que a gente espera atingir, que é de 201 mil famílias. O ministro do Trabalho, Maurício Quintela, comentou na quinta-feira a importância do novo pier petroleiro do Maranhão, o Berço 108, local que deve se tornar o principal distribuidor de combustível para as regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste do país. O Berço 108 é um berço que foi investimento do governo federal em parceria aqui com a administração do porto. É uma obra de mais de R$ 70 milhões que está concluída, que está preparada para começar a operar agora navios de combustíveis, e também um berço que é fundamental para aumentar a produtividade do porto aqui e, consequentemente, gerar mais recursos, gerar mais emprego aqui dentro do porto de Itaqui e do estado do Maranhão. Saiu o cronograma para o imposto de renda. O prazo para a entrega da declaração este ano vai de 2 de março a 28 de abril. A dica é não deixar para a última hora. A partir de 23 de fevereiro estará disponível o programa gerador da declaração para pessoa física na página da Receita na internet, no endereço www.receita.fazenda.gov.br. O prazo para entrega da declaração começa em 2 de março e vai até o dia 28 de abril. E este ano, uma novidade. Será a atualização automática do programa. Ele sempre que tiver uma versão nova, ele receberá um aviso no seu computador e pedindo autorização para baixar nova versão do programa do Imposto de Renda Pessoa Física 2017. O Supervisor Nacional do Imposto de Renda faz um alerta para não deixar tudo para a última hora. Aquele que deixa para a última hora
Normalmente tem problema, não na recepção que a Receita tem recebido nos últimos anos, sem nenhum problema. Mas quem deixa para a última hora não encontra, às vezes na hora de elaborar a declaração, documentos, vamos dizer assim, vamos ao extremo, pode até quem deixa para a última hora não ter energia, pode ser pane no seu computador, no provedor. Então, sempre que se puder evitar a última hora, é o melhor conselho. E nós ficamos por aqui, podendo voltar a qualquer momento com novas informações. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.